E olha, pela 16ª semana seguida, o mercado financeiro projetou uma inflação menor para este ano. Os dados são do Boletim Focus do Banco Central. E quem comenta é Ricardo Caldas. Olá, bom dia a todos. O nosso tema de hoje é a inflação de 2022. E para tratar desse tema, a nossa equipe preparou uma arte para você, telespectador, para ver então o que o mercado está pensando nesse momento sobre o que deve vir a ser a inflação em 2022. O Boletim Focus, que é preparado pelo Banco Central com pesquisa junto a agentes econômicos, agentes financeiros, eles então trabalham com uma expectativa de inflação para esse ano de 5,71, que ela caiu em relação à da semana passada, que era 5,34. Ou seja, a expectativa do mercado que a inflação desse ano, medida pelo IPCA, que é o nosso índice oficial, fique cada vez menor e se aproxime da meta do Banco Central, que é de 3,5%, com uma tolerância de 1,5% para cima ou para baixo, chegando, portanto, a 5%. Não houve mudança em relação ao PIB, que se mantém o mesmo da semana passada. A expectativa do mercado de crescimento de 2,7% é convergente com a do Ministério da Economia, Boletim Macrofiscal e também do Banco Central, muito embora já no Ministério da Economia já comece a trabalhar com uma possível revisão desse número para cima, e nós saberemos disso em breve. De qualquer maneira, hoje deve sair então o resultado do IPCA de setembro, IPCA cheio, e na prévia que saiu, o IPCA 15, houve então uma deflação de 0,37, e a expectativa é que haja outra deflação no mês todo, que será confirmada ou não nesse resultado que será publicado pelo IBGE nas próximas horas. Mas o mercado já trabalha com a possível deflação para o mês de setembro, e outros indicadores no mercado, inclusive o IGPM, já indicam uma deflação no mês de setembro. Essa é a informação que nós temos para você hoje. Continue conosco, tenha um ótimo dia.